Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Green Man Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Fala aí, muchachos, beleza? Como vocês estão? Eu sou o Hades, estamos de volta aqui para mais um vídeo no canal e hoje vamos falar de algo muito interessante, algo promissor, algo curioso, um game aí que tem um potencial absurdo de ser um ótimo jogo, porém, que está ofuscadamente ofuscado. Esse jogo, ele é uma velinha que de vez em quando brilha lá, a galerinha dá uma olhada e fala legal, e depois o seu brilho apaga e a galera esquece dele. Mas eu também não culpo apenas a galera, porque simplesmente o jogo está com pouquíssimas informações, pouquíssimas coisas são mostradas sobre ele, então fica ali naquele ramo ali da gente buscar algumas informações para entender melhor sobre esse tal desse Lost Soul Aside. Esse jogo que parece ser incrível, foi mostrado em 2016 e despertou a curiosidade de muitas pessoas, pelo principal fato de que na época que foi mostrado o seu trailer, ele era feito por apenas uma única pessoa, um único desenvolvedor teria feito tudo. Vamos falar desse bizarro caso aí dos videojogos, que é o Lost Soul Aside, e que ele está previsto para sair esse ano, de acordo com algumas informações, mais especificamente para o final de 2020, e que pode ser uma das grandes surpresas desse ano, e pelo menos é o que eu espero ver. Vamos falar então do que se trata esse jogo, por que ele pode ser bom e o que é Lost Soul Aside. Então, antes de começar o vídeo, não se esqueça, deixa seu like, se inscreve no canal e me acompanhe lá no Instagram, o link está aí na descrição, e de vez em quando a gente joga umas 15 de jogos lá, então vai lá dar uma acompanhada e vambora. Lost Soul Aside aí é um jogo que teve uma guerra em que quebrou simplesmente dois reinos. E depois de alguns anos após essa guerra, monstros misteriosos começaram a aparecer do nada e começaram simplesmente a assassinar pessoas. E durante um acidente, a sua alma foi combinada, se fundiu com um dos monstros Arena. Esse é o conceito da básica história que nós temos de Lost Soul Aside, visto que pouquíssimas coisas e informações foram mostradas sobre eles. Porém, a coisa mais que chama a atenção é esse trailer aí que vocês vão estar vendo de fundo por enquanto. Esse trailer foi mostrado mais ou menos 3 anos atrás, mais especificamente em 2016, e ele chamou a atenção. Não simplesmente por ser um trailer interessante, e que a gente vai falar dele, mas pelo fato de que essa bagaça aí foi desenvolvido por apenas uma única pessoa, o sul-coreano Bin Yang. Esse cara aí é o que eu falo, eu sempre vou falar isso. Não importa o quão bom você seja nas coisas, vai ter um asiático pra fazer melhor que você. E esse cara é um exemplo incrível disso. Porque esse cara, ele conseguiu mostrar ali o seu projeto, o seu jogo. E cara, ele era simplesmente tão incrível e tão abissal assim pra uma única pessoa fazer, que ele atingiu uma certa popularidade. Mas ele ficou no ramo do desconhecido. O cara, ele fez o jogo desenvolvido pela Unreal Engine. E de fato, né, apesar do trailer estar incrível, ele usou muitas das coisas que são disponibilizadas nas lojas da Unreal Engine, né? Quem está desenvolvendo, faz jogos, seja na Unreal, seja na Unity, que também é uma plataforma de jogos, tem as lojas ali que a galera disponibiliza coisas gratuitas ali que você pode inserir no seu projeto. Então, tem coisa ali que não era 100% que ele fez. Mas o centro do jogo, o combate, a modelagem de cenário, tudo ali teve a mão do cara, é óbvio. Então ele foi um excelente programador. E se você estiver vendo esse jogo, ele lembra uma mistura de vários joguitos, como o design dele, principalmente o design dos personagens, que lembram muito o design dos personagens de Final Fantasy, principalmente Final Fantasy XV, que ele não esconde a sua grande inspiração. Mas com um combate também que mescla aí o estilo de combate com os hack and slash mais famosos, como Devil May Cry, Bayonetta, God of War. Parece também ter um sistema de combate semi-cadenciado aí, que você precisa contar bastante com a sua esquiva, a parar golpes para não falecer facilmente. O design é aquele design que você vê aquela pegada bem japonês mesmo. E, cara, se você for ver esse combate, né, sinceramente, cá entre nós, você pega um jogo desenvolvido, vou pegar um jogo recente aqui, que é um jogo mais ou menos, que é o Code Vein. Code Vein foi feito pela Bandai, AAA, né?
com um orçamento, né? Bandai é uma empresa grande, então tinha um orçamento, tinha já, tipo, história, né? Porque eram desenvolvedores de God Eater, então era uma empresa que já tinha ali conhecimento nesse mercado de jogos. Você pega um jogo desse, que a proposta dele é ter um foco muito grande no combate. Cara, esse jogo feito por apenas esse cara dá de 10 a 0 na movimentação, no realismo da movimentação dos golpes do personagem do que no Code Vein. Calma, se você é fã de Code Vein, não quer dizer que o jogo é uma bosta. Só tô dando um exemplo aqui de um jogo com um orçamento mais elevado e um jogo feito por uma pessoa na casa dele sem orçamento nenhum. É simplesmente isso. Você consegue ver que o jogo é incrível e não tem como negar esse fato. E eu sou um cara que eu observo muito combate em jogos. E esse jogo, ele me chamou muita atenção desde o primeiro momento que eu vi. Se nada disso foi encenado, o que eu acho difícil ser, né? Ele tem um combate perfeito. Parece ser muito responsivo. O movimento, a leveza que você sente ali, o peso dos personagens, dos golpes, a precisão dos dash que o personagem dá. Cara, se falar que esse jogo tá sendo feito pela Square, AAA, com a empresa gigante, ninguém vai imaginar que é feito por apenas um oriental inteligente pra caramba que manda muito bem em desenvolver jogos. Então é óbvio que ele não deixou de passar despercebido. Muita gente adorou a ideia do jogo, adorou o fato de que só um cara tava fazendo essa bagaça e parecia estar bem pra caramba, e chamou a atenção das gigantes. Então o cara lá, o Bin, ele falou, que inclusive eu falei que ele é coreano aqui, mas eu tava olhando o Twitter dele, ele posta muita coisa em chinês. Eu fiquei na dúvida, porque eu vi em lugares falando que ele é coreano, mas ele escreve em chinês, ele não sei se ele sabe chinês também, ou se ele não é coreano. Eu sei que ele tá participando de um grupo agora de desenvolvimento chinês, do mercado chinês de games, tá? Mas acontece que esse cara, ele foi contratado pelas grandes, ele falou que foi contratado pela Sony, pela Epic Games, e acabou que, a princípio, a Sony tá dando aquele empurrãozinho nas costas, né? Aquele dinheirinho pra ele conseguir colocar esse projeto pra frente. Então ele tá com uma equipe agora, coisa que, se antes um cara conseguiu fazer isso, imagina agora com uma equipe. Eu acho que tem bons frutos. Tanto que a gente for ver os trailers mais recentes desse jogo, você vê que tem um polimento maior, detalhes, os inimigos estão mais detalhados, os climas, os cenários, coisas que no primeiro trailer você via mais detalhe nos combates. Agora você tá começando a ver detalhe na obra completa. Então, a galera gostou tanto desse jogo, a Sony achou interessante e pegou ali, né, meio que apadrinhou o jogo e ele está sendo desenvolvido. A ideia era que o jogo saísse em 2018, de acordo com o Twitter do próprio criador, e ele falou que o jogo iria ter várias armas, é um RPG, combate de ação, então provavelmente vai ter tudo aquilo, você já sabe, né? Upgrades, itens, consumíveis, espero que tenha armaduras diferentes, se tiver vai ser legal. A arma já é confirmado que vai ter armas diferentes. Agora resta saber, provavelmente, né, vão ser armas que vão mudar totalmente o estilo de batalha. Ele vai ser um cara bem atencioso de fato com o jogo. E aí, o jogo está como para sair agora, de acordo com algumas notícias, no final do ano de 2020, o que é uma excelente notícia. O jogo, ele é temporário de PlayStation 4. Então, isso significa que ele pode sair para PC. Não sei se vai sair para Xbox, mas para PC é quase certo, porque parece que ele tem uma estreita relação com a Epic Games, então provavelmente vai sair pra Epic. Enfim, 2020 está previsto aí. Agora o jogo não é mais uma pessoa só, né? Ele falou que conseguiria terminar um jogo em 10 anos sozinho, mas agora ele tá com uma equipe pequena, ainda um estúdio pequeno, que se chama UltiZero Games, com 14 pessoas, e que agora o jogo está moldando. Ele falou, né, que está moldando o jogo da melhor forma possível, não apenas para os jogadores continuarem apoiando, mas também que possa ter um bom retorno comercial. Então ele está polindo o jogo para ter uma melhor experiência aí, para o jogo poder sair. Tudo isso indica que provavelmente então, 2020, talvez lá para o final, teremos uma boa surpresa talvez com esse jogo. Ele já estava para ser terminado em 2018, era sua ideia de lançamento, mas não rolou, a Sony deixa o projeto meio nas sombras. Muita gente queria mais informação dele e não tem, e eu espero de coração que ele seja um jogo bom, pelo menos um jogo no nível melhor que de 14 pessoas desenvolvendo. Até porque ele tem cara de AAA, que tem uma equipe gigante. Então esse jogo pode ser muito promissor, pode aí deixar queixos caídos, ou às vezes pode ser uma decepção também, não podemos descartar isso aí.
Mas é um jogo que eu estou bem esperando e parece ser excelentemente incrível. Então, guys, deixa aqui nos comentários o que você acha desse jogo. Se você tem interesse nesse, se você acha que ele é legal, interessante, maravilhoso. Ou se você acha que vai dar ruim, se você acha que vai ser ruim. Deixa aqui nos comentários. Então é nóis, guys. Um beijo, um grande abraço. Até o próximo vídeo. E fui.